encontrei aqui na rua, seguidores, esse pequeno aqui, super-homem, que vai falar o nome dele e com quem ele está aqui na rua. Como é seu nome? É Yuri. Yuri, que nome lindo. Está com quem aqui na rua? Yuri Trindade da Silva. Sim, e você está com quem aqui na rua? Com minha mamãe e meu pai. Você, o que é que você está achando do carnaval? Eu estou achando bem, se quiser. Não me dá, não adianta. É o primeiro dia, é o primeiro ano que você vem pro carnaval ou você vem todos os anos? É o primeiro dia de carnaval que é a gente. Ah, aí vem com mamãe e papai. Sabe que não pode soltar na mão de mamãe e de papai, tem que ficar pertinho deles e aproveitar, não é isso? Né. Já gastou muito dinheiro de papai pedindo merenda? Já gastei! Já gastou? Pedindo picolé, pipoca, algodão doce. Pedi algodão doce. Não, minha prima que me deu meu algodão doce ontem na escola. Ah, você estuda? Que série você é? Uhum. Infantil. Quantos anos você tem? 4. 4? Que coisa linda. Amei sua fantasia de super-homem. Gostei de lhe ver aqui brincando o carnaval. Dá um beijo aí pra tio Serginho. Diga beijo, tio Serginho. Diga beijo, tio Serginho. Beijo, tio Zé. Tudo de bom pra você, viu? Cadê o beijo da tia? Você mora aqui mesmo, Salvador, Lizete? Salvador, é, no bairro de Apaí. E o que, é que você tá achando do carnaval esse ano? Muito bom, maravilhoso, a segurança muito boa. Tudo lindo, maravilhoso. Brincou todos os dias? Não, a primeira vez é hoje. Eu tô mais devagar, viu, pelo Ninho, que é mais tranquilo. Mais tranquilo que lá na rua. É. E amanhã é o último dia? Amanhã é o último dia. Venho também pro Pelourinho, que é mais tranquilo. É, aproveite o carnaval, muita paz. Segurança, não é não, viu? É verdade. Ah, imagina só, que loucura essa mistura. Alegria, alegria é o estado que chamamos Bahia.